demais vergonha pra um vídeo só. Oh, caramba, da minha vida. Eu tô um pouco... Vergonha da Olga do Brasil, toda num vídeo. E vocês vão me perguntar pra onde eu tô indo toda tão arrumada agora na noite, né? Eu fui convidada pra um show brasileiro com samba e tudo, fantasias e danças aqui em Moscou agora mesmo. E eu tô indo agora mesmo. Vocês sabem, eu já falei pra vocês que os russos são um pouco loucos sobre danças brasileiras, toda essa energia de carnaval e sambódromo. A gente não tem carnaval e o Brasil não tá perto. E por isso os brasileiros... A gente tem estradas assim na Rússia, um pouco tic-tic-tic-tic-tic. E por isso os brasileiros que moram em Moscou, eles fazem show e fazem sucesso aqui. Os brasileiros fazem sucesso na Rússia. A gente agora vai para um restaurante. Eu sei que restaurante é luxuoso, eu nunca estava lá, mas estou super animada. Eu não sei exatamente o que a gente vai ver, mas eu sei que a gente vai ver como o show brasileiro faz sucesso aqui na Rússia. Oi gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que estuda português. E agora mesmo eu vou levar vocês para um show brasileiro aqui na Rússia e aqui em Moscou, num restaurante super legal, onde eu nunca estava antes. E eu recebi uma carta de invitação, né? De invitação, não, convidação, para me convidar. Dos brasileiros que eu conheci aqui na Rússia. Então, bora ver o restaurante. Muito lindo, muitas pessoas. Todas estão esperando o show brasileiro. Vamos ver como está o restaurante dentro. Nossa, eu estou aqui pela primeira vez. Uau! Eu saí agora para alguma entrada especial. Boa noite. É o quê? Para funcionários, porque aqui o nosso show tá. Você chegou! Para o show que vai acontecer agora mesmo no palco! Estou tão animada! Queria ficar aqui lá! E todo mundo quer fotos juntas com claro, brasileiros! Claro. Lindas, essas fantasias! Atrai a atenção! Nossa! Fazem sucesso! Isso é sucesso! Mas isso é fechado, privado! Só para. Só para candidatos especiais! Bastante fotos com as brasileiras! Com cacau não, só com as meninas! Tudo super secreto, preparado, organizado. Nossa! Agora o show vai começar.
faz piadas e zoeiras com os russos. Por quê? Agora melhorou. Ele nos ensina, a gente vai fazer o que ele fala. Agora ele vai ensinar! Yeah! Deu fogo, deu fogo! Agora mesmo o charme brasileiro funciona para derreter os talentos dos russos. Ele faz zoeiras com os russos que eles não sabem dançar e não entendem o ritmo. E tipo, ele ensina eles... Aplaudissimento, olha! Olha, Brasil! A de pé! Vai, olha, vai! Sim! Dá! Só prova! Puxa, não é errado! Faz um gerente de dança! É brabo. Eu tentei fazer meu melhor. Pelo amor de Deus. Agora todo restaurante sabe que eu não conheço sambar. Caramba da minha vida. Vergonha demais. Thank you.
tímido. E depois, agora, o que está acontecendo lá? Quando as pessoas dançam, o que está acontecendo lá? Ah? Tchau. Público da Olga, muito obrigado. Um beijo pra vocês, tá bom? Siga Cacau na Rússia e Olga do Brasil. Obrigado pela presença, Olga. Você é um amor. Brasil, representando aqui a nossa terra. Dá um pedacinho, uma pequena aula de capoeira pra Olga do Brasil. Primeira aula de capoeira para a Olga do Brasil. Parece que eu vou ter aula de capoeira agora. Braço esticado. Eu primeiro? Tá vendo primeiro? Vamos! Vamos! Oh! Ah, você sabe! Não, isso é o do máximo! Esse é, esse é o pequeno, agora vamos pro grande! Um, dois, três! Ah! Não, isso foi no. Foi bom! Não, não só, estica, só estica mais os braços e a perna, vou mostrar! Olha como meu pé tá bem esticado! Ó, cuidado! Vamos lá! Mas você é esportista, é claro! Estica meu braço e as pernas! Vou ajudar! Primeira aula na capoeira da Olga do Brasil. Não, meu, não tá bom, tá bom. O que fazer? Vamos lá, você consegue. Um, dois, três. Sim. E vai! Começa a ver. Minha olho de frente, minha olho de começa frente. Começa a ver. É. Aê, outro lado, outra perna. Agora eu. Sim, o que vai, fazer? Vai, outro lado. As vídeo maretadas, galera! Mostra a ginga. Ó, a ginga ficou boa. Botar em volta. Tá pegando a mão. Eu tava pensando que eu tô indo pra um restaurante só pra ficar assistindo, olhando pra show e no final eu... Fala o que aconteceu. Eu estou sem saber onde é que eu estou. Olga, essa foi demais vergonha para um vídeo só. Sim, agora vocês sabem, eu não conheço nem dançar, nem capoeirar. Mas... E agora todo mundo viu isso? Eu tava pensando que vocês vão descobrir isso depois. Provavelmente vocês já saberam, né? Porque eu sou russa, a gente não tem muita essa cultura de se expressar em qualquer sentido. E a dança é também um jeito de se expressar. Eu não tenho habilidade, só tenho coragem. Nossa, e realmente, eu sou... tímido, mas eu queria tentar e tipo, isso foi o momento quando eu queria apoiar e a gente, né, como eles dançam, o show, e eu estava tímida, mas depois eu percebi que eu quero mais apoiar a atmosfera do que eu tímida. E como os russos amaram, que foi isso, no começo dançava só eu e mais duas meninas e todo mundo só... Mas no final, já tava cheio! Vocês viram isso? Como você vai ficar sentado com aquela energia? Eu falei já pra vocês, mas agora vocês viram com seus próprios olhos como a atmosfera, clima brasileira, samba brasileira, brasileiros, música brasileira, fantasias brasileiras fazem sucesso na Rússia. Todo mundo aqui quer aquele pedaço
daquela vida sorridente. Mesmo sendo russos... Assim, assim... No final, eles ficam como as crianças. Posso também dançar? E assim os brasileiros fazem sucesso na Rússia. Lembra, eu já fiz vídeo no meu canal falando sobre os salários, quanto os brasileiros podem ganhar na Rússia, sobre os trabalhos onde eles podem trabalhar, quais tipos das empresas estão procurando os brasileiros aqui para fazer algumas coisas. Dar uma olhada nesse vídeo depois, eu vou deixar o link aqui na descrição. E lá tem várias coisas, não necessário só dançar ou fazer capoeira. Tem outras. E se você ainda tinha dúvidas sobre o sucesso da atmosfera brasileira aqui na Rússia, agora espero que ela desapareceu. Olá, gente, um vídeo improvisado, um shot. Eu sou dançarino, ela é cantora. Eu já cantei no canal dela. Aguarde meu próximo vídeo no meu canal com ela. Então ela vai dar uma palhinha da sua voz. Com vocês, Olga do Brasil. Eu sou cantora? Sim. Até lá, já? Sim, pode cantar. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ой, пелабор диды, господи, пелабор. Она молодит. Entrevista dos artistas. Vamos lá, no final do show, vamos lá. E bem frequentemente, ou frequentemente, acontece mais os shows assim? Eles gostam muito. Hoje eu fiz um show na Moose Filme. E as pessoas? A atmosfera muito boa, todos gostaram do show. E aqui foi o show com um pouquinho do show. É um pedaço do nosso show. Com plumas, com samba, com capoeira, um pouquinho só de capoeira. E no final, animação com dança. Geralmente as pessoas pedem capoeira ou danças. O que gosta mais os russos? Gosto completo, que tem as plumas, as mulatas, os instrumentos, né? Barabã, pandeiro, né? E berimbau. E no final dança, que é o Master Classic. Ah, e eles gostam, interagir, dançar juntos com muito. Você no final. Eu vou sempre na frente lá pro Chester. Vamos lá. É legal. Os brasileiros fazem sucesso, né? Sim, eles adoram. Se alguém sabe sambar e capoeirar, venta também. Vem aqui. Vamos fazer show, muito vem aqui, show. Vem aqui pro canal Cacau na Rússia e no show Terra Brasil. Vamos bambar na Rússia. É nóis. Essa foi muito legal, gente. Deixa o likezinho, escreve comentário e vamos nos encontrar no próximo vídeo. Beijos. Tchau, tchau. Isso foi demais. Legal demais. Oi, tchauzinho.